Vamos terminar o programa de hoje com poesia. É preciso não esquecer nada, de Cecília Meirelles. É preciso não esquecer nada, nem a torneira aberta, nem o fogo aceso, nem o sorriso para os infelizes, nem a oração de cada instante. É preciso não esquecer de ver a nova borboleta, nem ver o céu de sempre. O que é preciso é esquecer o nosso rosto, o nosso nome, o som da nossa voz, o ritmo do nosso pulso. O que é preciso é esquecer o dia carregado de atos, a ideia de recompensa e de glória. O que é preciso é ser como se já não fôssemos, vigiados pelos próprios olhos, severos conosco, pois o resto não nos pertence. Eu vou terminar o programa com Thierry cantando uma música que eu amo, Stand By Me, né? Aproveitando dica de filme. O filme, o nome original é Stand By Me, o nome foi dado em homenagem a essa música que ele vai cantar, mas em português o nome é Conta Comigo, filme da década de 80. Anota a dica, porque é um filme que vale muito a pena assistir. E essa música é a trilha sonora da história de quatro garotos que saem em busca da liberdade e do amadurecimento, tá? Stand By Me, em português, Conta Comigo. Ele vai terminar cantando essa música. E lembre-se sempre, assista bons filmes, leia bons livros, ouça boa música, cuide do planeta, da sua mente, do seu corpo, do seu coração e seja feliz todos os dias. Beijos! Oh, darling, darling, stand by me.